O novo Natura Entrega agora está disponível diretamente no app ou no site Natura. Com essa ferramenta, é só fazer o login no seu espaço digital e realizar a compra para o seu cliente. Para isso, selecione os produtos que ele deseja, informe o endereço de entrega, nome e CPF do cliente e pronto! É mais facilidade para atender os clientes que precisam de auxílio nas compras pela internet e o seu ganho é o mesmo das vendas feitas através da consultoria de beleza online. São muitos os benefícios. Olha só, você atende o cliente que não consegue efetuar a compra pela internet, mas que quer presentear alguém e precisa que a Natura entregue. Você se protege da inadimplência compartilhando links de pagamento. Você garante a venda para aquele pedido urgente que você não tem o item à pronta entrega. Você atende os clientes que se mudaram para outras cidades e amplia seu negócio.